2019 começa com um planejamento estratégico no Hospital Cacemes de Campo Grande. Um pensar e um olhar que pode fazer a diferença, refletir, trazer à luz o que há de certo, errado e muito mais. Avançar, uma equipe de lideranças disposta a colocar a Cacemes ainda mais à frente. Foi um desdobramento natural pensar o futuro, não apenas de um plano de saúde, mas também da sua rede hospitalar. Então, assuntos ligados ao hospital do futuro, a um hospital mais saudável, a um redimensionamento dos serviços internos, a própria expansão desse hospital, né? Esse hospital, ele nasceu grande, mas ele continua com uma ambição grande, que é de atender anseios que já fazem desse hospital um hospital trabalhando na sua plenitude. As ações estratégicas devem alcançar também os hospitais do interior do estado. Essa iniciativa, a pedido do presidente, ela nasce já olhando a rede, então vai ser natural e praticamente automática replicar as boas práticas implantadas aqui no Hospital de Campo Grande, também no interior, nos hospitais do interior. Projetos estratégicos que a médio e longo prazo levarão a um resultado de excelência para todos os setores do Hospital Cacemes. O planejamento que está sendo discutido com vários colaboradores, né? Então nós estamos ouvindo, nos abrindo para ouvir as nossas necessidades, necessidade dos colaboradores e de todos os parceiros. É um projeto totalmente participativo. E também temos um olhar dentro desse projeto para a nossa certificação da ONU. Nós, como médicos, né, queremos sempre que o resultado de produção aqui dentro do hospital seja bom, né, a saúde, que a pessoa entre aqui e saia sempre melhor do que ela entrou, né? As pessoas buscam no hospital a cura. E para isso a gente sempre precisa estar se aprimorando, buscando organização, ajustamento de fluxo, de processo. E a gente, as pessoas precisam entender que isso é feito com gestão, né? É feito de maneira administrativa. Apesar de ser uma ação médica, uma ação em relação à saúde, ela precisa de gestão, ela precisa ser organizada. Os projetos são Escola Técnica de Saúde Cacemes, Diretrizes Funcionais de Saúde, Hospital Saudável, Redimensionamento de Serviços e Estrutura do Hospital, Valorização de Pessoas, Escritório da Qualidade, Comissão Integrada de Beneficiários. A gente está planejando o futuro para que ele possa acontecer. Então, o planejamento estratégico é uma iniciativa para que, de forma colegiada, tanto os colaboradores quanto os diretores da nossa Cacemes possam nos ajudar a construir o futuro do Hospital Cacemes Campo Grande.